Já atendemos ao pessoal que queria ouvir a mensagem, não é? É. 11 horas e 48 minutos, vamos seguindo do Caju. Tá. É, quem vai falar agora? É Margarida, né? Margarida. Alô, Haroldo, tudo jóia? Tudo bem, você como é que vai? Eu vou mais ou menos. Mais ou menos? É. Por que que não vai bem, bem mesmo? Porque eu não vou. O que é que tá faltando, Margarida? Hein? O que é que tá faltando? Dinheiro. Dinheiro? Dinheiro pra que dinheiro? Novidade. Não, que diz o Martinho da Vila? É. Qual é a sua música? É O Dia Que Me Queira, é. Internacional. Pra quem vai oferecer? O meu marido. Meu nome é? Jurandir. Seu Jurandir. É, minhas três filhas, Kátia, Patrícia e Nessi. Pois não, dona meu Margarida. Meu sobrinho, Maxwell e minha mãe, Lilia. Felicidades pra senhora, dona Margarida. Espera aí que tem umas caroninhas aqui. Tá, manda. Jurema. Pra que é Jurema? Olha, eu ofereço pra minha sobrinha, que completa amanhã 6 anos, e a minha filha Carla. Olha, Haroldo, eu quero mandar uma beijoca bem gostosa pra você, falou? Outra beijoca pra você, muito obrigado. Tchau, hein? Tchau. Vamos fazer uma pausa para a edição do Globo no Ar com Roberto Figueiredo. Depois continua o show de participação. Ao sucesso com Hollywood King Size e Filtro. Rádio Globo, comando geral. Notícia. 15 horas, polícia alerta contra maníaco sexual. O Globo no Ar. A Associação das Donas de Casa confirmou a queda em 50% no preço da carne, arroz, leite e feijão. Acreditamos que o fato deva-se à queda também de 50% no preço da gasolina e derivados do petróleo. Pela quinta vez consecutiva este mês, o dólar tornou a cair. E o povo mostra-se confiante quanto à possibilidade do dólar vir a ter o mesmo valor do cruzeiro. E atenção! A polícia de Petrópolis afirma que está por horas a prisão do maníaco sexual Severino Bárbara Bode. Todo o dispositivo policial foi acionado, tendo sido fechadas as saídas de Petrópolis. E reforçado o policiamento ostensivo durante a noite, quando se supõe que o monstro volte a atacar. O prefeito faz um alerta às senhoras da sociedade local, pois acredita que Severino Bárbara Bode repita os atos de violência sexual praticados há um ano atrás, invadindo novas residências, submetendo aos seus caprichos senhoras indefesas. Ah, se esse tarado aparecesse lá em casa. Ah, se esse tarado aparecesse lá em casa, ia ser um churrasco. Pois se ele aparecesse lá em casa, eu morreria de medo. Pois eu ficaria muito feliz. Dizem que é desse tamanho... Agora vamos para mais um Globo no Ar. Sandro, noticiário! Ao sucesso com Hollywood King Size e Filtro. Rádio Globo, comando geral! Notícia! Corinthians e Botafogo empolgam o Brasil. O Globo no Ar. O Botafogo é o novo campeão carioca de futebol, depois de golear impiedosamente o Flamengo por 6-0. Globo no Ar. Já vou. A torcida comemora ruidosamente a conquista do título. A repetição da goleada serviu como marco nesta vitória inesquecível. Botafogo 6, Flamengo 0. Em São Paulo, Corinthians derrotou Palmeiras por 1-0 e é o novo campeão paulista de futebol.
Janjão, aos 44 minutos da fase final, marcou de nádegas o gol consagrador, quebrando um tabu de 22 anos. O governo de São Paulo decretou uma semana de feriado. E atenção, a polícia continua vasculhando todos os locais suspeitos de Petrópolis na esperança de prender o famigerado maníaco Severino Barba de Bode. Como se sabe, há um ano atrás, Severino Barba de Bode invadiu uma residência de um aristocrático bairro da cidade e violentou, submetendo aos seus instintos selvagens, a conhecida dama da alta sociedade Norminha Valença. O doutor Cornélio Valença, que na ocasião do atentado foi enclausurado no armário embutido, ainda revoltado com o fato, oferece vultosa importância a quem der notícia sobre o paradeiro do indigitado Barba de Bode. E atenção, a polícia acaba de receber um telefonema do próprio Barba de Bode avisando que vai atacar novamente e que sua vítima já está escolhida. A polícia recomenda aos maridos que permaneçam em vigília durante toda a noite. Globo no Ar voltará. Terezinha, você ouviu o que disse o rádio? O rádio, é? O que foi que ele disse? Que aquele bandido Severino Barba de Bode fugiu da cadeia. Fugiu, é? Você sabe o que foi que ele fez? Não, não sei. Ele entrou na casa de uma dama da alta sociedade, prendeu o marido dela no armário e violentou a tal dama da sociedade. Que tarado! Será que ela está assustada? Olha, se não está assustada, é porque gostou. Eu acho até que ela está deixando a porta aberta. Porta aberta, vou deixar a porta aberta. Comprei um armário novo, vou deixar a porta aberta. Severino, meu amor.